E a próxima notícia também é direcionada para aquelas famílias que recebem o BPC Loas. É que em Teresina, aqui, Teresina está fazendo um chamamento para que essas famílias possam atualizar o CAD Único, que é a porta de entrada para os serviços da assistência social. Sem esse cadastro ou com cadastro desatualizado, é possível até perder o benefício. Quem explica para a gente é a Natália Carvalho. Quase 1.900 beneficiários do benefício de prestação continuada em Teresina correm o risco de ter a assistência bloqueada. O motivo? Falta de atualização cadastral. A relação dos nomes que correm o risco de bloqueio está disponível nas unidades do CRAS, 19 ao todo em Teresina. A secretária executiva da Sencasp, Aline Teixeira, chama a atenção dessas famílias para que se dirijam às unidades e colaborem. Com a atualização para a continuidade das prestações. O INSS nos mandou um ofício informando que quase 1.900 famílias aqui de Teresina precisam ou fazer o seu cadastro único ou atualizar, porque a questão da, do cadastro único para todos os programas sociais é posterior à instituição do benefício lá em 93. Então, pode ser que tenha alguma família que receba esse benefício e que nunca fez o CAD único. Mas o que a gente acredita é que, em sua maioria, essas famílias estejam precisando Precisando atualizar o CAD único, é o cadastro único para todos os programas sociais: Minha Casa, Minha Vida, Bolsa Família, Benefício de Prestação Continuada, Desconto na Tarifa Social, por exemplo, Desconto na Conta de Energia Elétrica, na Conta de Água, isenção para taxas de concurso. Então, ele é a porta de entrada para todos os programas sociais e a família deve manter atualizado. Pois é, esse chamamento que a gente realiza sempre, a atualizar o Cade Único. Dessa vez a notícia é direcionada para aquelas famílias que recebem o BPC Loas, 1.900 só aqui em Teresina, né? Tem que ir atualizar, assim você vai poder ter direito né? a benefícios sociais, outros, além do. É salário né? mensal ali, aquele valor mensal do BPC Loas, como por exemplo o programa Minha Casa Minha Vida. Vocês sempre estão questionando, perguntando, para ter direito ao Minha Casa Minha Vida é preciso estar cadastrado no CadÚnico Único e esse cadastro estar atualizado. Então, notícia direcionada ao BPC Loas, mas também para todo mundo que quer fazer parte desses programas sociais.